negócio aqui na Roma. O que que aconteceu aí? Aí foi o rio que encheu muito. O rio que encheu muito e transbordou, foi necessário levantar um pouco da BR, né? Colocar ali parece uns 80, quase um metro de altura para evitar que o rio continuasse transbordando e desse acesso ao pessoal da BR. E aí pessoal, estamos aqui na BR-364, estamos descendo para PVH. E olha só aqui, que é o lugar que toda vez eu paro aqui para pegar aquele abacaxi gelado, entendeu? Olha só aí, aquele abacaxizão bruto. E aí, meu amigo? Como é que tá? É o seu que é o cara? Olha aí, olha aqui pessoal, você passando aqui na BR-364, após Ariquemes aí uns quantos quilômetros? Após Ariquemes 35 quilômetros, vai ter que parar aqui, ó. Taberna do Pirata. Aqui é a Taberna do Pirata. E olha só. E aqui é o seguinte, toda vez que eu passo aqui, eu tenho que parar aqui para levar um bicho desse geladinho já, só no tapaué. Traz aí, amor, uma vasilha aí pra gente colocar nosso abacaxi. Tem não? Tá bom, então, bota num saco aí que a gente leva, ó. Pois é, cara. Aí, olha só, e aí tem melancia também. Negócio tremendo aí. Aqui a parada aqui da... Olha aí as brutas passando aí, ó. Essa tá bonita, já tá toda limpinha. E aqui não para, olha aí, ó. Olha só o 400, o 420, o bichão aí é... Ei, rapaz, é aí o... O bruto vermelhão. Foi? Olha só aí, ó. E aqui é o seguinte, é a gente chegando e não para de chegar a gente aí, ó. Maravilha. Vamos pegar o nosso... Vamos pegar aqui o nosso abacaxi e sair fora. Fala aí, dona Cleide. Tranquilidade. Só na boa, né? Olha aí, pessoal. Ali atrás a nossa potência. D10 zona 84. E agora nós vamos pegar aqui nosso abacaxi e sair devagarzinho até PVH. Só de boa, tranquilo. Vem com a gente. Estrada sem fronteira. Aqui cada quilômetro rodado é uma emoção diferente, então vem com a gente. Ei, Bruno. E aí, nego? Tá doido pra comer abacaxi, meu irmão. Olha aí, gente, chegou aí. Dona Cleide, poxa aí. Abacaxizinho geladinho, da hora. Delícia aí, ó. Não, mas olha quem tá ali atrás. Azulona lá. Eita, vai! E a potência deu sinal. Olha o cavalinho ali. Potência deu sinal. Graças a Deus, tudo certo. Aí é bom ele pegar os peixes, hein, Ariquemes? É. Olha aqui,